Vamos falar de concurso por aqui? O Enem dos concursos está dando o que falar, é que mais da metade dos 50 mil inscritos do Piauí não compareceram ao concurso nacional unificado, de acordo com o Ministério da Gestão e da Inovação em Serviços Públicos. Isso significa que pouco mais de 22 mil candidatos compareceram aos locais. Em percentual de abstenção, o Piauí ficou em 17º colocado do país e o 6º do Nordeste. Sobre esse assunto, a gente conversa a partir de agora com o professor Daniel Araújo. Seja bem-vindo, bom dia, para a gente falar de um dos assuntos mais comentados aqui no nosso país, né, no nosso estado também. O Enem dos concursos, ele trouxe aí toda uma nova nomenclatura, mas que por conta, né, de um cancelamento prévio, e agora essa nova fase de prova gerou uma abstenção. Seria isso mesmo? Bom dia, seja bem-vindo. Bom dia, tudo bem? Olha, o CNU era uma prova prevista, né, para o início do ano, e devido aí às enchentes no Rio Grande do Sul, não ocorreu, né? Porém, o que acontece? Eles remarcaram a prova e aí, obviamente, alguns alunos que se prepararam durante aquele período, né, digamos que perderam o foco, foram para outros concursos, certo, da atualidade, para que pudesse aí passar, certo? E aí, eu creio que essa abstenção foi devido a este fato. E também é uma novidade, né, uma prova com um outro aspecto, né, com outras disciplinas, certo, daquelas que são habituais em concurso público. E aí muita gente ficou assim, meio que desconfiada da novidade, né? E aí não quis fazer essa prova. Tá? Mas uma prova longa também. É uma prova longa, né? Extensa, né? Foi bem elaborada, né? Porque assim, ela veio com outro aspecto, por quê? Porque ela trouxe muitos textos, né? Por isso que ele é chamado de Enem dos concursos. Os textos dessa prova, tá? Eles foram bem diferentes daquilo que é habitual. Não era aquela lei limpa e seca, né, que era cobrada, que é cobrado geralmente nas provas. Geralmente tem um texto e a partir daquele texto, né, se interpretava o texto e partia para a questão. E muitas vezes a resposta estava dentro ali daquele texto. Então, bem diferente, né? Diante dessa quantidade de abstenção, quem compareceu tem mais chances? Muita chance. Por quê? Porque a abstenção foi 48% em todo o Brasil, quer dizer, 2 milhões de inscritos, mais de 1 milhão de pessoas não vieram fazer a prova. Então, eram mais de 6 mil vagas, o governo federal já falou que 13 mil candidatos vão ser chamados para o cadastro. Então, o que acontece? Sem contar com aqueles que foram fazer a prova, e normalmente é assim em concurso público, não estavam preparados, né? Então, se diz que normalmente quando se faz uma prova, daqueles que vão fazer, só 10% estão preparados. Então, as chances, elas aumentaram bastante. Então, quem não foi, perdeu uma grande oportunidade. Até porque eles vão agora, né? O Ministério já falou que em janeiro já vão convocar essas pessoas para ingressarem no serviço público. Rapidinho, quem estava aí se preparando não perdeu o foco e a fé. Exatamente. É, foi em frente também, realmente. E claro, né, essa abstenção também está ligada a outros concursos, né? Quem está nessa vida de concurseiro se prepara para vários concursos, né? Exatamente. Então tem muitos outros aí pela frente ao longo desse ano. É verdade. No caso, agora a gente tem o TSE Unificado, que também é um concurso nacional, né, com mais de 500 vagas, com cadastro longo. Então, esse concurso envolve todos os estados, né? E essas provas vão ocorrer em dezembro agora, né? Certo? Já teve uma retificação e agora em dezembro vai ocorrer esse concurso. Mas não só é esse do TSE. Tem agora Correios, né? Ontem mesmo houve uma notícia de que eles abriram aí a dispensa da licitação, logo vão estar escolhendo a banca, né, para agente e carteiro, são mais de 3 mil vagas, disseram a quantidade de vagas em todo o Brasil. Então, esse concurso está previsto agora para setembro. Obviamente, as provas devem ser ainda este ano. E falando aqui no município, né, a gente tem aí a expectativa de GCM, né, o Guarda Municipal de Teresina, também
é previsto agora para setembro. E no estado a gente tem a Polícia Civil. A Polícia Civil do Piauí também está prevista, em, pelo menos, o edital sair até dezembro desse ano, com provas no início do ano que vem. Então, expectativa muito grande para os concurseiros, muitas oportunidades. Então, é começar a estudar, pelo menos, aquelas disciplinas básicas, né, para já estar mais preparado do que outros candidatos. Isso é muito bom, né? Realmente, para quem está estudando, o foco é o serviço público, é uma vaga para garantir tantos benefícios, né? Aquele salário bom, aquela constância no trabalho, aquela tranquilidade. Realmente, o momento é esse, né? Aproveitar essa quantidade de certame para realmente conseguir uma vaga. Verdade. E, é claro, né? Não esquecer da rotina que ele deve estabelecer para isto, né? Você sabe que, apesar de muitas oportunidades, é um caminho árduo, certo? Que exige muita dedicação. Então, o concurseiro que quer, de fato, passar, ele tem que se planejar, fazer um cronograma com as disciplinas de peso ou aquelas disciplinas comuns a todos os cargos, alternar entre teoria e questões, fazer questões da possível banca ou da banca que vai organizar o concurso, tá? E estabelecer metas semanais, certo? Alternando aí entre o seu dia a dia, a prioridade dos estudos, porém, obviamente que há as tarefas do dia a dia, mas colocar em primeiro plano esse objetivo de passar no serviço público. Tem que ter muito conhecimento, de fato, para chegar na prova e ter alguma chance de passar. Eu tenho esse sonho de um dia ser concursada, realmente colocar a mão na massa e sentar para estudar, né? Isso, exatamente. Obrigada pelas informações, por ter vindo ao nosso estúdio do Piauí no Ar para falar de um assunto que é bastante comentado. Quem está nessa vida de concurseiro não está à toa, está estudando, está batalhando por uma vaga. E o Piauí no Ar também tem essa missão, né? Faz parte da nossa missão prestar um serviço e, por que não, informação de qualidade. Muito obrigado, o senhor é sempre bem-vindo a voltar. Eu que agradeço. Obrigada novamente. Tchau, tchau. A você de casa que acompanha a nossa programação, essa entrevista vai constar nas nossas plataformas.